Bem-vindo, pessoal, a mais um vídeo do canal Geospace Time. No dia 7 de setembro, o cosmonauta russo Oleg Artemyev, a bordo da Estação Espacial Internacional, ISS, postou em suas redes sociais esse vídeo, inclusive com essa música de fundo, homenageando os 200 anos de independência do Brasil. Registro esse postal fantástico, olha só que listarinho desse nosso litoral. Por curiosidade, fui tentar identificar a região do Brasil que o cosmonauta estava sobrevoando. Quase que no centro é possível localizar aquela mancha urbana que é a cidade de Fortaleza. Do lado esquerdo podemos observar os lençóis maranhenses. Mas quando fui dar o zoom nessa região de Fortaleza, me deparei com dois supostos ovnis em altíssima velocidade, entre 27 e 28 segundos, saindo do continente em direção ao Oceano Atlântico. Então fui analisar todos os dois e postar aqui no canal para compartilhar com vocês. Acompanhe o vídeo até o final e deixe seu comentário sobre o que você achou desses dois objetos. Peço que, se não for inscrito no canal, inscreva-se para acompanhar nossos vídeos toda semana. Nesse primeiro momento, a velocidade do vídeo permanece original, para identificarmos a localização e o deslocamento dos dois grupos. Precisei rotacionar o vídeo cosmonauta para poder encaixar melhor no formato do YouTube. Aí está uma pequena parte do litoral da região Nordeste, que compreende os estados do Ceará, estado de Fortaleza logo acima, Piauí e Maranhão à esquerda. É possível observar rapidamente os dois ovos no intervalo de menos de 2 segundos, o primeiro bem próximo a Fortaleza e o segundo partindo da região central do Ceará. Esse segundo ovo, eu vou mostrar lá na frente do vídeo, uma análise quadro a quadro, me parece que ele está deslocando abaixo das nuvens e sua trajetória não é retilínea. Aumentei os frames, diminuindo 10 vezes a velocidade, e destaquei somente a faixa do vídeo que aparece em os dois ovos. O primeiro ovo surge aproximadamente 20 km a oeste de Fortaleza, já quase saindo do continente, e é cortado pelo enquadramento do filme original. O segundo ovo, pela triangulação utilizando o Google Maps, aparece inicialmente entre os municípios de Santa Quitéria e Monsenhor Tabosa, na região central do Ceará, distante 200 km de Fortaleza em linha reta. Como eu havia informado no início do vídeo, o segundo OVNI surge abaixo das nuvens, faz uma curva e segue todo o seu trajeto, sendo cortado pelas nuvens. Seu formato é quase limpo em forma de bumerangue quando chega no mar. Enquadrando e aumentando o zoom nos dois UFOs, a conclusão que chegamos é a seguinte. O primeiro UFO, caso se encontrasse abaixo das nuvens, poderia ter aproximadamente 400 metros. Analisando o segundo UFO, percebe-se claramente que seu deslocamento está totalmente abaixo das nuvens e seu formato muito parecido com objetos aerodinâmicos, no formato de asa delta ou bumerangue. Seu tamanho teria aproximadamente 1000 metros. Por fim, analise o quadro a quadro do vídeo utilizando o software After Effects. Acompanhe o vídeo até o final, tire suas conclusões e deixe seu comentário. Ah, e não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Um abraço a todos, valeu!